Fala rapaziada, hoje eu vou ensinar vocês a regular o som de vocês. O meu é um Pioneer S218. É um rádio que não tem tanta configuração. Ele não tem tanta configuração de áudio, tem fader, balanço, grave, loud e SLA só. É um rádio com bem pouca configuração, um rádio de entrada da Pioneer. Paguei nele R$ 360, eu acho, no Mercado Livre. De alto-falante estou usando 4 alto-falantes 6 polegadas da Hurricane, de 120 RMS cada um, e um módulo e set som, é aqueles pequenininhos assim, ele está instalado aqui dentro do painel. E é isso, vou mostrar para vocês a configuração que eu estou usando aqui. Vocês vão em áudio, fader e balanço, eu não mexi. Aqui vocês vão usar o custom, tem equalizador, tem o flat, tem o custom, eu estou usando o custom. No bass vocês vão usar mais 6, aqui ó, mais 6, vocês podem usar até menos 6, mas vai ficar ruim. Eu estou usando mais 6, TRE mais 6 também, mais 6, TRE também. Vocês vão voltar, deixa no custom. O loud on, deixa ligado o loud. SLA, vocês deixam 0. 0 eu achei que ficou bom. Não sei para que serve também, mas eu achei que ficou bom. E é isso. Esse rádio aqui ele tem muita pouca configuração. Não tem muito o que fazer. É um rádio de entrada. Tem os mix tracks que tem mais configuração, tudo. Mas eu vou estar mostrando para vocês agora o resultado. Show do GP, salve gordo. DJ Oreia no 20 pesos, tá acabando com a festa de eu passo no chão. Danado, se é mó tentação, te juro que tô na atenção. Vou pedir pra te trazer balada junto que me dá pra te dar atenção. Joga com tudo pra cá, deixa que o perreco pra lá. Satisfa de ver a baby pra onde tá. E a baby quer o quê? É pinhãozinho que ela tá fogo, tá? Vem que eu não vou ter pena. Então rapaziada, é isso. Configuraçãozinha do rádio. Rádiozinho com bem pouca configuração, mas se tu fazer essa configuração aqui, eu tenho certeza que vai ficar bom. Eu gostei. E é isso.